Ricardo Zonta e Danilo Dirani, mais uma dupla confirmada na prova de abertura da temporada 2022 da Stock Car. Confira! Ricardo Zonta e Danilo Dirani formam a mais nova dupla para a disputa da prova de abertura da temporada 2022 da Stock Car, que acontece no dia 13 de fevereiro, no Autódromo Internacional de Interlagos, em São Paulo. Zonta terá um parceiro com muita experiência na participação da tradicional corrida de duplas, sendo que Dirani retorna ao grid da categoria após disputar uma etapa na última temporada. Os dois pilotos vão dividir o Toyota Corolla de número 10 da equipe Shell, Team RCM. Nos anos 2000, eles estiveram na Fórmula 1 e ainda pela mesma equipe, a Bahr, mas em momentos distintos, separados por poucos anos. Dirani, que hoje compete em tempo integral na Copa Truck, celebrou a chance de voltar ao grid da principal categoria de automobilismo do país. A corrida de duplas da Stock Car acontece no próximo dia 13 de fevereiro e será a primeira de 12 etapas da categoria em 2022. A prova terá transmissão em TV aberta para todo o país, bem como cobertura ao vivo pela internet. A programação do fim de semana ainda será anunciada pela organização da categoria. No início desse ano, foi confirmada também a dupla formada pelos pilotos Alain Hellmaster, com 5 títulos da Porsche Cup, e Bruno Batista, de 24 anos, um dos mais competitivos pilotos da nova geração da Stock. Bruno participará da sua 5ª temporada consecutiva no Team RC, a equipe que coleciona mais títulos na categoria em 13 oportunidades. Os pilotos Alain Hellmaster e Bruno Batista também estarão pilotando um Toyota Corolla em busca da vitória na primeira corrida da temporada, exatamente a corrida de duplas.